Complexo do funk.com não tem pra ninguém. Demorou. Vários guerreiros que só almejavam vitória, consequências da vida se foram antes embora. Mas não sai da memória dos seus parceiros e sabe que os mano daqui é pela comunidade. Nunca desprezou os humildes, fechava sempre os mano, mas a morte não deixou concretizar os seus planos. O importante é que eles nunca fechou com a maldade e sempre foi por nós, pela comunidade. Pela comunidade, pela comunidade, pela comunidade. Vários guerreiros que só almejavam vitória, consequências da vida se foram antes embora. Mas não sai da memória dos seus parceiros, sabe que os mano daqui é pela comunidade. Nunca desprezou os humildes, fechava sempre os mano, mas a morte não deixou concretizar os seus planos. O importante é que eles nunca fechou com a maldade e sempre foi por nós, pela comunidade. Pela comunidade, pela comunidade, pela comunidade. Vidas que vêm e que vão, e alguns esquecem com o tempo, mas pra nós não tem como. Tá lá no fundo do peito quem é merecedor, por nós não é esquecido. Quem se foi, quem tá com nós e os mano tá do convívio. Vida louca pra muitos, última alternativa. O governo fala em paz com opressão, não conquista. Eles não sabem o que é conviver com a necessidade. Nunca lutou por nós, pela comunidade, pela comunidade, pela comunidade, pela comunidade. Mas ter fé em Deus é ter certeza de um dia melhor. Gente que desacredita vive só na pior. Fazer o que se cada um pensa do jeito que quer. Nós pode até ser ralé, mas não somos Zé Mané. O nosso som consciente penetra somente ideias que não se vão com o tempo, dura pra sempre. O meu povo sofrido mantém dignidade. Os mano foi nós, é pela comunidade, pela comunidade, pela comunidade, pela comunidade. Complexo do funk.com não tem pra ninguém. Demorou.